Oi, gente, olha só, tô jogando aqui, ó. Esse negócio tá aqui, ainda não consegui fazer isso aqui. Ainda não sei como é que faz isso aqui. Eita, tem dois sonhos. Eita, sentei. Esse ventilador aqui. Quero ver as ações. Animações, tá escrito aqui. Meu Deus, tá muito estranho. Tô ouvindo minha própria voz. Como é que faz? Eu tô correndo já. Eita. Peraí. Vou pular, hein? Ué. Eita, eu não consigo pular porque meu irmão tá tudo fazer assim. Pronto, vamos fazer assim. Eita, é difícil. Ah! Ah, não dá pra correr assim. Eu vou ter que controlar aqui, ó, o mouse. Eu não vou conseguir pular. Queria entrar nessa casa aqui. Meu Deus. Subi sem pular. Peraí, agora eu vou pular. Peraí. Não dá. Aqui dentro. Ai, já vi aquilo ali várias vezes. Tá mais um jogo aí. Tá bom já. Tá bom. Queria correr mais devagar. Não dá.
mais pessoa aqui. Ué, meu sol está tudo amarelo. Eu botei, peraí. Eu botei do Jasco. Botei do Jasco. Ah, eu peguei esse aqui, ó. Não! Me dá. Vai agachar também. Peraí, esqueci de agachar. Aqui não é agachar, não. Dormir, ó. Eu dormi. É em cima dessa pessoa aqui. Aqui, ó. Tem bichinho aqui, ó. Olha o bichinho aqui, ó. Fica nele. Não, não, não. Aquele aqui, ó. Suspendidinho. Suspendidinho aqui, ó. Aí, ó. Vou pegar ele. Pera aí. Peguei. Deixa eu te pegar. Peguei! Agora ele vai pra onde? Ei! Cadê ele? Ai, não vai. Vou segurar esse aqui. Segurei. Segurei ele. Cadê? Eu não quis. Deixa eu segurar esse aqui. E quem tá chorando? Ele tava chorando. Vai, vamos aí. Você vai pra longe. Tem como. Tá levando um filhote. Hã? Ai, não dá pra pagar. Não dá pra ouvir daí? Eu tô ouvindo a minha própria voz daqui. Ah, vou largar o filhote. Vou ficar aqui. Vou ficar aqui. Bonitinho ele. Olha o rabão dele. Olha só, da mãe. Mãe, não! Vou só uma risada ali. Tô conseguindo apertar. Ah. Como é que eu faço pra. Não. Aqui não. Ah, esse aqui. Pronto, esse aqui. Olha aí. Como é que ele faz esse negócio aqui? Pera aí, não, não consigo. Que isso aqui? Ah, deixa pra lá, não vou escrever nada, não. Olha eu aqui com meu filhotinho. Olha, tá machucado ele, ó. Peraí, tá machucado aqui. Machucado não. Ah, machucado na boca. Tá daqui. Vou levar ele pra algum lugar aqui. Bem, vamos. Não, mamãe, não dá agora. Eu tô levando filhotinho aqui. Levar ele de volta. Será que vai ficar duas vozes no vídeo? Aí, como é que eu faço pra pular junto com um andando aqui. Pera aí. Ah!
É difícil, só no celular. Eu consigo, ó. Like... Ah! Peraí, vou cair. Ai, meu Deus, ai, meu Deus! Eu buguei. Buguei. Eu buguei! Meu Deus! Ah! Meu Deus, eu buguei! Eu não tô conseguindo aqui. Travei. Hã? Ai, foi embora. Eu fiquei bugada ali. Subiu já. Eita! Meu Deus! Sai, sai, sai. Aumenta. Tô presa. Aumenta a tela aqui. Olha eu aqui. Miau, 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 miau. Fecha a tela aqui. Olha o gatinho lá em cima, ó. Eu quero pegar algum gatinho aqui. E aqui, pequenininho. Gatinho. Vou deitar aqui nele. Deitei nele. Ah, eu dormi aqui. Fazer assim, ó. Não, peraí. Fazer assim. Que isso? Tu não era minha tela, bugou. Quem apagou a luz? Deixa a luz acesa. Ai. Vou fechar a porta. Quero ver você fechar a porta. Deixa eu acender a luz aí. Acender a luz. Não dá, tá muito longe. Legal. Eu quero abrir a porta agora, mas não tá aqui o botão. Aqui o botão. Aí, tô... Oi, filhotinho. Eu quero pegar ele. Ele se corre correndo. Ai, aqui, outro filhotinho. Vou pegar ele. Vou levar ele pra onde? Vou levar ele. Filhotinho ali. Acho que em vez de pegar esse aqui, eu vou pegar aquele ali. Aí tá longe. Oi, ele é muito grande, não dá pra pegar. Deixa eu pegar. Não dá pra pegar. Tá. Esse aqui que recusou? Ah, foi esse aqui. Ele tá aqui agachado. Que eu vou personalizar outro gatinho. Para de ficar apagando a luz, seu. Ah, acho que apagando a luz. Fica apagando a luz. Cadê o botão? Ô! Oh! Sai daí, sai! Eu vou ficar apagando a luz e abrindo a luz. Cadê? Deixa eu apagar e. Cadê? Apagar a luz e acender a luz. Ficar apagando e acendendo a luz. Cadê? Aparece o botão. Demora muito. Abrir essa porta. Aqui tá chatão. Vou pra outro lugar. Acho que eu vou personalizar outro gatinho. Eita, tá travando. Deixa eu ver. Vou pegar esse gatinho aqui. Vou pegar esse aqui. Ai, bonitinho esse aqui, ó. Eu fiz ele todo colorido aqui. Bonitinho. Todo colorido. Esse aqui. Deixa eu ver. Gostei muito desse não. Vou fazer outro. Não sei por que eu faço esses gatos aqui. Aí depois eu achei feio. Ó, esse aqui ficou bonito. Pera aí. Eu vou fazer isso sem pelo nenhum. Tudo. Pelo nenhum. Acessórios. Ah! Não quero esse não. Cabeça. Tem nada aqui. Ah, peraí. Deixa eu ver aqui.
Ah, esse aqui que eu vou botar. Cadê? Não tem nada aqui? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Ah, não, deixa eu ver. Ah, então tem outra parte aqui do nariz, mas tá maior, dá pra ver, ó. Tá maior essa partezinha aqui. Peraí, vou botar. Deixa eu ver. Aí, ó, essa parte aqui, ó. Colori ela. Deixa eu ver aqui. Não, esse tá branco. Esse aqui tá bom. Apertando o outro. Ai. Cadê? Ah, tá lá embaixo. Aqui, ó. Aí, ó. Legal. O que eu vou botar agora? Ah, eu tô. Vou botar a coleira aqui. Ah, eu botei no lugar errado. Aqui. Vou botar verde. Deixa eu botar verde. E o olho? O olho já tá azul já. Eu vou botar outra cor. Ué? Ah, tá. Ó, vou botar bem azul. Vou botar esse azul aqui, tá bom? Ó. Ah, eu vou botar amarelo, ó. Olha, ficou bem bom. Vou botar preto ele. Será que vai ficar legal? Tá tudo preto. Legal não. Mais ou menos. Pera aí. Vai. Deixa eu abaixar aqui. Vou botar aqui branco. Não, não ficou legal não. Vai! Vou botar assim. Pronto. Também, ó. Ai, ficou legal, ó. Assim. Eita. Assim, ó. Ficou legal. E aqui? Será que tá na minha. Oh. Também. Mas eu vou deixar assim. Tô tentando fazer um gatinho aqui. Nunca consegui fazer um gato. Não, tá muito claro. Pera aí. E assim azul, ó. Ah, não, esse aqui não é azul, não. Aqui assim, ó. Ah, ficou legal assim. Pronto, ó. Aí, ó. Aí, ficou legal. Ó, aqui nos narizinhos ficou. Ih, mas. Peraí. Vou botar de outra. Ai. Ah, vou ter que aproximar mesmo. Poder ver. Vou botar aqui preto. Não. Preto não. Ah, assim ficou legal. Ai, as patinhas de duas cores. Peraí. Vou botar aqui. Embaixo. Tá embaixo aqui. Ah, os bigodes também. Mas eu vou deixar os bigodes assim. Pera aí. Já que aquilo ali tá na mesma cor. Vou botar assim. Pera aí. Botar aqui. Pronto, ó. Deixa eu ver. Ó, a patinha ali, a patinha aqui. Ficou legal. Legal. Ah, em vez de eu botar essa coleira. Peraí, antes de eu fazer isso aqui. Eu vou. Peraí. Aqui, ó. Oh! Nossa, ficou legal. Esse aqui. Peraí. Esse aqui. Não sei. Ficou mais ou menos com isso aqui, nada a ver com nada. Pera isso aqui. Aí ficou legal. Pera aí. Capa. Tira isso aqui. Ah! Aí.
É estranho isso aqui, mas deixa assim. Ai, peraí. Vou fazer um negócio aqui. Ó. Deixa eu botar aqui. Botando a mesma coisa daquele negócio ali. Peraí. Vou botar essa coisa aqui. Não, não é essa aqui não. E agora pra mim achar isso aqui? Ah, vou botar esse aqui. Tá bom, pera aí. Não é esse aqui não. Ah! Esse aqui, será que é esse? Ah, é esse aqui, ó. Vou botar assim. Assim, ó. Ué, não foi ali em cima? Pera aí. Botar ficando legal. Parece até que ele tá todo cheio de lama. Sim, eu vou tirar aquilo ali. Eu não ficou legal, não. Botar aqui. Essa parte aqui. Eu acho que eu vou colorir também. Ai. Vou botar também. Só a cabeça que tá branca, o resto tá tudo. Tá tudo. Que coisa é essa aqui? Tá com a de lama aqui. Sei lá, vou falar assim. Ah! Agora eu vou ter que botar tudo de novo. Peraí, deixa eu botar aqui. Tô fazendo errado? Pra mim não errar de novo, vou botar aqui. Vou cobrir aqui. Vai. Demora isso. Aqui bota e bota ainda aqui, ó. Tá ficando legal. Ah, tá indo ali. Peraí, tá aqui. Ai, não. Ah, meu Deus, vou botar aquilo. Ficou legal esse laranja aqui. Vou deixar esse laranja. Ah, não. Eu vou ter que colorir de novo. Pelo menos são só as patas ali do negócio. Vou botar aqui. Ó, tá ficando legal. Pescoço, acho que eu vou deixar ele assim. Tudo. Acho que a ponta do rabo eu não vou deixar. É, dessa cor não. Tá, eu vou deixar assim. Pera aí. Tudo, ó, vai. Aqui. Aí. Pescoço ali ficou legal. Aí, ó. Pera aí. Agora eu vou ter que botar lá as minhas marcações. Deixa eu ver. Aí, ó. Vou botar aqui. Cadê esse laranja? Aí, ó, laranja. Só que aquele lá era bem mais claro, eu acho. Já esqueci, já. As marcas. Ai. Vai. Aí, ó. Ah! Deixa eu botar preto. Não, ficou legal, não. Vou deixar branco. Ó, ficou legal. Parte aqui de cima. Ficou legal. Legal. O olho aqui. Vou botar outra cor de olho. Peraí. Deixa eu ver aqui. A boquinha. Deixa eu ver. Olha, vermelho, ó. Marrom é sempre feio. Só no, nessa cor aqui, ó. Que legal. Opa, peraí. Ficou diferente aqui, ó. Estranho. Acho que eu botei outra cor. Eu vou deixar assim. Deixa assim. Botar verde. Ficou legal. Mas ficou combinando com a cor, né? Não ficou muito legal, não. Uma bandana. Deixa eu botar a bandana. Aí, a bandana. Não.
Agora deixa eu mudar a cor. Vou botar azul. Ó. Legal. Pera aí. Ah, viu? Vou botar aqui. Pera aí. Legal. Acho que eu vou botar no outro. Ah, ele tá cheio de pelo aí. Não vai dar nem pra ver a coleira. Legal. Mas eu acho que a cor ficou aqui. Mas eu não vou botar esse aqui, não. Tá, bandana. Aí, ó. Legal. E aí, ó. Legal. Vou botar aqui naquele gato, ó. Eu tenho que apertar no salvar. Se apertar no carregar, eu vou ter que fazer o bicho todo de novo. Aí, ó. Certinho. Cheio de gato bonito. Vai ser aqui. Legal isso. Deixa eu ver. Nem sei mais qual é. Ah, olha só. Pera aí. Deixa pra lá. Legal, esse aqui. É, eu não achei esse muito legal não, mas. Legal, tá. Vou jogar com esse. Vai do rabo. Não, não. Esse aqui. É bem aqui é legal. Botar. Deixa eu ver. Ah, ficou legal. Que é isso? Ah, não. Vou deixar assim, ó. Faz essa parte aí, ó. Peraí. Vou botar aqui preto, essas listas. Tá escondido. Vai ter uma lista. Ué. Ah, é mais lixazinha aqui escondida. Deixa eu ver se tem mais. Ó, é uma aqui, ó. Não. Dá impressão. Tem nada não. Essa orelha aqui eu botei com sangue. Com sangue. Tá legal. Pronto, ó. Deixa eu carregar aqui. Salvar. Vai ter que fazer. Opa, peraí. Peraí. Aqui. Ali da cauda, ó. Pronto. Deixa eu ver se não tem mais nenhum erro. Não é mais nada. Salvar. Hoje tá amarelo a coleira também. Deixa assim. Vou botar aqui. Não, esse aqui não. Vou escolher outro. E os gatos girando ali. Olha lá, todo mundo reunido. Só quatro pessoas estão jogando aqui, ó. Eu acho que é isso. Ser quatro membros. Aí. Agora eu vou ter que fazer aquilo ali. Como é que faz? Pera aí. Faz. Ah, vou ter que fazer assim mesmo. Opa, um gatinho ali, ó. Bonitinho. Que lindo. Opa. Ai, os gatinhos, ó. Quero pegar esse aqui, mas. Tá. Eu acho que é por. Eita. É isso. Ai, eu vou pegar ele. Eu quero pegar ele. Pega ele. Ai. Pera aí, que é aquilo ali? Tá tudo escuro. Peraí. Ei! Ah, deixa. Vou botar meu nome aqui.
Deixa eu botar meu nome. Pronto. Sem função. Sem papel. Quero isso aqui. Ah! Não sei nem o que eu apertei ali. Queria saber. O que eu apertei ali? Cadê? Não, aquele ali é o gato. Eu não vou olhar nada, não. Ativar tudo. Botar tudo aqui. Também. Pronto. Ai, tô toda machucada, ó. Tá doendo muito. Ai! Tentar aqui. Ué, tá indo. Não, isso aqui não. Correr, correr. Que é? Dá pra pegar? Não, não dá pra pegar, não. Aí, eu vou abrir aqui pra ficar aqui. Ai, tem um gatinho ali, ó. Vou pegar ele. Quero pegar. Oh, quero te pegar. Deixa eu te pegar. Quer me impressionar, pô. Eu quero pegar ele. Pegar ele. Eu quero entrar ali dentro. Ele fica bem fechando a porta. Pronto, eu vou ficar aqui, ó. Aí, eu aqui, ó. Peraí. Peraí. Ah! Eu não tô conseguindo. Ah! Não. Peraí. Eu não tô conseguindo aqui. Ai, meu Deus do céu. Não! Ah, deixa pra lá, é muito difícil arrumar essa. Tô preso aqui. É bem mais bonito aqui no computador do que no celular. Vou botar outro gato, quero esse aqui, mas não. Só falta mais um gato aqui pra mim fazer. Pra ficar tudo completo. Eu já fiz vários gatinhos. Esse aqui. Vai! Ah, então, esse aqui. Acho que não faz tempo que eu fiz isso aqui, não. Acho que foi ontem. Vai! Esse aqui. Vai, bonitão esse aqui. Pera aí. Ele ficou com uma cara meio estranha. Pera aí. Aí, ó, ficou bonito. Essa parte aqui não tá combinando, não. Pera aí. Aqui o pincel. Eu acho que é essa cor que eu botei. Essa? Não. Mas eu vou pintar tudo logo. Eita, não! Ai, pera aí, deixa eu carregar aqui. Vai. Vai! Oh! Difícil, hein? Aqui. Bota tudo. Agora deixa eu ver que cor é essa aqui. Eu acho que é essa aqui. Deixa eu ver. Não. É essa. Agora eu vou ter que pintar essa pista. Bota aquela, pinta essa aqui. Aí. Ó. Legal. Não, eu vou, acho que eu vou botar preto ali. Tá preto. Tá preto. Essa parte. Vai pintar o outro lado. Aí, ó. Pronto. Isso. Mas eu acho que eu vou pintar o abro de outra cor. Deixa eu ver se vai ficar legal branco. Ó, legal. Pronto. Pronto. Vou botar outra cor no olho. Vou botar azul puro. Ó, legal. Vai, não tô conseguindo. Ó. Mais ou menos. Ó, o verdão.
Tá nada legal aqui. Não. Amarelo. Vermelho. Será que é vermelho? Acho que esse vermelho tá bem claro. Aí, ó. Legal. Opa, peraí. Essa parte aqui não tá combinando. Eu boto aqui. Aí, pronto. Legal. Legal. Ó. Eu vou ver, peraí. Salvar. Salvar, né? Fazer besteira. Ó, eu vou jogar com esse. Imagina que eu vi outro. Legal. Ó, esse aqui é bem bonito. Vou usar esse. Ó, peraí. Essas partezinhas aqui. Peraí. Tá daqui. Peraí. Ai. Ah! Isso, pronto. Depois eu arrumo ali. Ah! Quero pintar aqui. Vou conseguir. Peraí. Eu acho que essa. Ó! Mais claro. Pronto, bem legal. Essa parte preta aqui, será que tem como pintar ela? Dá pra pintar? Não, ó, não dá. Ficou legal. Eu só vou tirar essa cicatriz aqui e botar o olho dele mais. Deixa eu botar isso aqui. Aí, pronto. Tá aparecendo um lince. Aqui, o olho. Aí, mais feliz ele. Onde é que tá? Ah, tá lá embaixo. Pera aí. É o que mesmo? Ah, é a cicatriz. Ai, as cicatrizes. Cicatriz. Certo? Vou tirar. Às vezes a cicatriz não fica muito legal, não. Essa partezinha aqui na orelha. Deixa eu ver se ela fica legal se eu tirar. Pera aí. Mano, aqui. Cadê? Não, cicatriz não, orelha. Será que a orelha passa? Aí, a orelha aqui. Ficou mais legal. Pequeno. Não. Orelha. Pronto. Peraí. Será que. Peraí. Não, não tem mais nenhum. Ó, só tem esse aqui com cicatriz. Se eu tirar esse aqui, não vai. Só vai ter esse aqui com cicatriz. Deixa eu ver. Não, ó, tem esses dois aqui. Vou tirar aqui pra mim. Aí. Ó. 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 Ficou mais legal. Deixa eu arrumar aqui. Ó, deixa eu ver. Tá mais legal. Bruno, pera aí. Eu falei mais melhor? Tá ficando maluco? Falei nada disso. Vou botar aqui o olho. Não dá pra ouvir daí. Eu tô ouvindo minha voz aqui, aí eu sei se dá pra ouvir. Deixa eu ver aqui. Cadê os minutos, Bruno? Tá grande. Tá tão grande não. Eita, peraí, tira isso aqui. Xzinho? Onde é que tá o X? Mas ele. Ah, agora foi. Passou. Ih, você tá falando em inglês ou tá falando em espanhol? Aqui. Vai, vai. Tá travando. Eu acho que não tem mais ninguém jogando nesse aqui. Opa! Ué, que é isso? Ah, machucou. Machucado que eu botei. Ficou legal. Eu machuquei muito. Ai, tá doendo. Sem função. Tapete? Que é isso aqui? Não, não, tira. Vou ver os meus gatos aqui.
Olha quanto gato eu tenho. Só mais um aqui, ó. Que eu sei. Olha quanto gato eu já fiz. Bruno, olha, vem cá, olha quanto gato eu já fiz, ó. Ó, tem esse aqui é o. Só falta mais um, é o último. É, eu já fiz vários gatinhos. Hã? Ah, sei lá. Deixa eu jogar aqui. Vamos subir. Ô, luz, vou apagar. Legal. Prontinho. O celular trava muito aqui, tá leve. Deixa eu pular aqui, peraí. O que é aquilo ali no chão? Deixa eu pegar. Não tô conseguindo, acho que tá muito longe. Peraí. Não vai. Esse aqui dá pra pegar? Não dá. Ah, vou ver TV. Vou ver TV. Quase falei TVzão. Ai, preciso sair daqui. Eu queria saber como que eu faço pra trotar. Peraí, deixa eu tirar. Deixa só esses dois aqui. Ah, só tem esses aqui. Não tem mais nenhum. Deixa eu ver. Vou botar mais cicatriz. Isso aqui não é cicatriz, não. Isso aqui é. Sei lá. Deixa eu ver. O que é isso aqui? Peraí. Deixa eu botar. Eu não vou conseguir ler. Pera aí. Ah, pera aí. Deixa eu ler de novo. Não vou permitir que ninguém me trate, não. Que é isso aqui? Pera aí, deixa eu ler de novo. Tô sempre lendo de novo, vai. Ó, vou estar bem perto. Tá muito alto. Pronto, assim tá bom, aí vocês vão poder me ouvir. Eu não consigo entender, mas eu vou ativar. Pronto. Pera aí, deixa eu ver. Elas vão cicatrizando aos poucos. Deixa eu ver. Querida. Tô apertando aqui, não tem mais nada. Tamanho acima. Eu queria ficar bem grande. Bruno, vem cá. Vem cá. Vem cá, Bruno. Vem cá. Ó. Pode comprar isso aqui? Não. Mas aqui, ó, ó, ó. Ó, esse aqui embaixo. Ah, nunca consigo comprar nada, essa bosta. Eu queria trotar, mas não dá. Deixa eu ver aqui, eu já botei nesse porcaria aqui. Tem nada. Passar minhas garras. Deixa eu ver minhas garrinhas. Ai, minhas garrinhas. Deixa eu botar aqui bem pertinho aqui. Pra minha voz ficar bem alta. Pera aí. Assim não dá pra ouvir nada. Assim também não dá. Assim fica bem alto. Não, não, deixa assim pra mim saber que tá alto. Será que vai ficar duas vozes? Ah, não vai ficar não. Assim fica bem alto! As pessoas tão. Vocês vão ficar surdos aí. Abaixa o volume. Mamãe, vem cá. Vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá.
Fala aqui, ó. Fala. Fala. Oi, gente. Fala mais, não dá pra ouvir. Oi, gente. Precisa. Tá bem alto. Abaixa o Opa, peraí. Que é isso? Ai, difícil controlar aqui. Peraí. Ah, eu pensei que era pra desligar, mas já tava desligando. Deixa eu pegar. É assim que pega, eu pensando que era só apertar nele. Pera aqui, deixa eu ver. Aí, ó. Vou comer. É comida, ó. Comida. Oi, agora que eu vi. Eu nunca vi isso aqui, ó. Tá vendo o nariz dele, ó. Tá brilhando. Peraí. Que é uma fumaça saindo aqui? Ah, é o respiro do bicho. Peraí. Tem mais ninguém jogando, não? Empresa. Oh, que é? Peraí. Vou ter que fazer assim porque para pular junto com correndo e andando aí é difícil. Ó! Na hora que eu, peraí. O fone tava grudado na minha boca. Que é isso aqui? Troço aqui. Colorido. Deixa eu clicar nisso aqui. O que que eu faço? Ó, outro ratinho ali brilhando. Pera aí. Isso, fecha a janela. Vou fechar. Fechar. Que isso? Que isso? Meu Deus, o bicho girando ali. Cadê? Vou botar o ratinho aqui. Pera aí. Vou botar o ratinho aqui. Ah, vou botar ele. Não, deixa aqui. Ó, vários ratinhos. Deixa eu sair daqui pra mim ver. Olha lá, ó. Dois ratinhos aqui. Outro ratinho aqui. Uma caminha. Vou dormir aqui. Pera aí, não é aqui não. É aqui no T. Aí, tô dormindo. Pera aí. Ai, eu dormi. Minha unha tá. Não, eu pensando que ela tava. Como é que é? A fumacinha. Eu pensando que minha unha tava. Como é que é o nome? Ai. Tava amarela. Marrom também. Deixa eu aproximar mais aqui pra mim ver. Aí, ó, olha aqui que legal. Olha a patinha. Peraí. Ai. A minha boca por dentro. Ai, os meus dentes. Que é aquilo ali? Minha língua? Não tem nem língua, bicho. A gente vai fazer língua, né? Ah, mas ninguém vai ligar pra isso. Pera aí. Deixa eu botar ele sentado. Ai. Deixa eu botar ele pra você já. Deixa eu ver aqui. Pera aí. Ué, não tá indo. Ah, deixa eu ver os controles aqui, que eu aperto tudo errado aqui. Vocês, N. Ai, ai, ai. Muito bom. Minhas unhas aqui. Deixa eu ver quando eu tiro ela daqui. Minhas unhas. As unhas. Aí, deixa eu ver. Aí. Tá um vento aqui. Como é que tira as unhas de meio? Ah! Vou ter que ver aqui essa porcaria aqui. Ah! É só apertar aqui. Aí, as unhas sem unha. Unha. Eu acho que eu vou botar sem unha mesmo. Agora. Pera aí. Ah, você. É. A minha liga de fora. O M. O M tem um mapa. Olha lá, ó. Mapa. Aí a setinha aqui, ó. Eu tô na casa. Ó, gira a tela, o mapa gira junto. Tira o mapa, tira o mapa. Peraí, tô apertando tudo errado. Engraçado. Deixa eu ver. Eu fico deitadinha. Cadê a patinha? Patinha. Deixa pra lá, patinha. Eu vou apertar em tudo aqui. Ó, ó. Ah, é, ficou bonitinho.
Sentadinho, ó, encaixadinho. Assentadinho, deitadinho, encaixadinho. Tô apertando tudo errado, peraí. Eu vou fazer isso lá no computador, peraí. Vou fazer isso aqui nesse computador, não no computador que eu tô jogando. Peraí, é difícil apertar no correio, no mexer na câmera e apertar tudo junto. Eu vou ter que apertar um de cada vez aqui. Pronto. Vou fazer isso nesse computador aqui, peraí. Vou botar aqui. Ai, peraí. Peraí. Tô jogando, ó. Tô jogando. Ai, eu sempre faço errado. Aí, tu. Olha, Bruno, vem cá, ó. Olha aqui, ó. Vem cá, vem cá. Peraí, deixa eu tirar isso aqui. Olha, tô já mexendo no computador, ó. Agora eu vou arranhar ele. Peraí. Deixa eu botar aqui as garrinhas. Agora eu tô arranhando aqui, ó. Ai, eu tô arranhando, ó. Tá arranhando, não gostei disso aqui não, ó. Tá muito brilhando. Vou arranhar. Toma, toma, toma. Toma, toma, toma. Eu não consigo apertar tudo junto, rapidão. Não dá. Difícil. Deixa eu tirar as garras. Aqui. Não, tem que fechar. Tem que deixar fechado. Ó, ó. Ó. Eu queria entrar nessa porta, que não tem nada aqui, ó. Ó, tem nada. Ó, gatinho. Outro gatinho. Vários gatinhos. Pera aí, gatinho. Olha, gatinho. Gatinho. Ó, outro computador aqui. Computador no jogo. Eu tô jogando no computador. Pera aí. Fazendo besteira. Peraí. Ai, meu Deus do céu. Oh, meu Deus. Ó, o bebê água ali, ó. Bebê. Peraí. Como é que você vai fazer pra beber água? Peraí. Vou beber água. Ó, o copão de água. Isso aqui só pode ser um gigante pra beber um negócio desse aqui, desse tamanho. Vou botar aqui. Beber água. Peraí, como é que eu vou fazer isso aqui? Como é que eu vou fazer isso? Deixa eu ver os controles de novo. Bruno, ó, esse ventilador aqui tá balançando o computador. Vou botar a boca aberta aqui. Vai ser o 5, né? Ó. Dá, não dá pra fazer isso. Tá, vou botar esse aqui, ó. Miau, miau. Não gostei. Essa água tá quente. Tá muito quente essa água. Tá, fica mais calma aqui. Ai, baixa essa. Ah, deixa eu ver. É só coisa ali. Deixa eu ficar deitadinha. Oh! Minha cara aqui. Eu tô aqui bebendo minha água. Ó, tô aqui bebendo minha água. Sai, gato. Deixa eu beber minha água aqui. Peraí. Tô bebendo minha água. Meu Deus, já aqui. Isso, porcaria. Minha cara, olha isso. Jesus, mano. Como é que eu enfiei minha cara aqui na água? Deixa eu botar aqui na coisa aqui. A água é tão perfeita aqui, meu Deus. Venceu o vídeo de craft. Vou mexer no computador. Peraí.
Era difícil controlar essa porcaria. Ah! Vou mexer no computador, vou mexer aqui. Deixa eu mexer no computador aqui. Sai, gatinho. Tô mexendo. Sai! Sai, que eu tô vendo Roberta Pup. Eu tô vendo Roberta Pup. Olha só que legal. Ai, Roberta Pup, tão legal. Ai, tá vendo aqui. Miau, miau, miau. É tão legal, Roberta Pup. Meu Deus do céu. Ó, olha aqui. Ó, tá vendo? Ó, alô, mexe aqui, ó. Faz um monte de controle aqui, ó. Tá dando muito trabalho fazer isso aqui na criador do jogo. Ah, os livros. Vou te explicar, eu não gosto de livro. Vem aqui. Destruir essa porcaria desse. Ó, minhas patinhas, já tô destruindo o livro. Vou destruir esse livro, tá arranhando aqui. Não gosto de livro. Sai, livro, que eu tô te arranhando. Sai daqui. Sai, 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 sai. Não gosto de livro. Tira minhas garras, que esse livro aqui não rasga. Sai daqui. Ah! Que é isso aqui? Tá falando espanhol, né? Eu vou entender muito bem. Tô entendendo muito. É a coisa mais entendi que eu já entendi. Ou ver televisão, a Roberta Pup. Ali, ó, tá todo mundo querendo ver Roberta Pup. Pera aí, subi aqui. Olha o gatinho. Fica em cima dele. Vou ficar em cima desse. Ih, desse. Ó, oh, subi aqui em cima. Pera aí. Ai, meu Deus do céu. Difícil aqui. Sai daí que minha cama. Eu já disse que eu ia subir aqui. Sai. Ô, oh, fecha a janela. Fecha a janela. Fecha a janela. Pera aí. E aqui. Ah, eu vou subir pela cama. Sobe, sobe. Ai. Sobe! Sobe! Vou ficar aqui. Miau, miau, miau. Ai, meu Deus, sai daqui agora. Eu vou sair daqui. Agora eu vou sair mesmo. Sair mesmo. Ah, vou comer. Vou comer. Deixa eu ver essa água aqui. Tem água aqui, não. Deixa eu beber aqui. Beber, beber. Não é comer. Beber. Beber água. Aguinha aí, ó. Pera aí. Show. Ué? Ah. Olha lá, bebendo aguinha. Aguinha. Ai, tô com muita sede. Vou comer agora. Aperta ali. Oh. Tava um botãozinho ali pra me comer, sumiu. Ai, agora eu tô comendo. Ai, minha boquinha comendo. Nham, nham. Nham, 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 nham. Tá muito alto isso aqui. Nham, nham, nham. Comendo aqui. Ai, meu Deus. Deixa eu tirar isso aqui. Ah, peraí, ela tá muito perto, meu Deus. Tá parecendo quase botar ele na visão aqui. Quero botar isso aqui, não. Ó, oh, já tá de noite. Fiquei tanto tempo dentro daquela casa. Peraí, vou mudar. Não, é aqui não. É aqui. Carrega. Oh, tô apertando tudo errado, meu Deus. Esse aqui que eu já tô usando. Deixa eu ver. Ó, vou botar esse aqui. Tô botando aqui. Aí, ó, botei, ó. Ai, ó, meu gatinho, todo enlamado. Brincadeira, tá cheio de lama. Tá com lama não, ele. Ficou legal. Eu vi um negócio agachado aqui. O que é isso? Cadê? Negócio agachado aqui.
que eu vi. Tinha um negócio agachado ali que eu vi. Eu vi. Ai, eu sei daqui. Vou ficar embaixo da mesa. Não, vou botar outro gatinho agora. Esse aqui não gostei muito, não. Deixa eu ver. Ó, vou botar esse. Um gatinho. Peraí, deixa eu. Coisa aqui. Ai, meu gatinho. Deixa eu botar aqui, peraí. Editor, quase apertei. É, esse aqui. Cinco. Esse aqui. Não, não. Ai, gatinho. Bonitinho ele. Ó, gatinho fofinho. Peraí, a tela tá muito. Assim tá bom. Ah, tem um gatinho ali. Ó, dois gatinhos. Ah, é bonitinho. Eu queria pular e ao mesmo tempo. É, mexer a câmera, só que não dá. Não, não quero beber água não. Sai. Quero beber água não. Subir aqui. Peraí. Não dá, eu tô. O computador é difícil. Peraí. Sai. Eu quero tratar, ainda não sei qual é o botão desse aqui. Executar qual é esse botão aí. Executar, não sei não. Aí agora. Eu tô apertando tudo errado, né? Quero saber qual é aquele botão de trotar. Qual é esse botão, meu Deus? Ah, qual deve ser esse botão? Sei. Vamos jogar outro. Jogar outro jogo não. Jogar em outro servidor. Aperta errado. Sempre aperta errado. Tem algum problema no meu dedo. Meu dedo não no mouse, sei lá. Ih. Oh, aqui no quarto estava. Não. Vou jogar nesse aqui. Que é legal esse aqui. É legal esse aqui. Esse aqui é legal. Vou botar esse aqui. Eita, tá travando muito. Esse jogo é muito travado. Ih, tá altão. Pera aí, deixa eu. Ai, meu Deus, tá muito alto. Baixa, baixa. Pronto, assim tá bom. Ih, tá muito baixo o volume. Eu vou deixar altão mesmo. Eu preciso botar o fone bem na minha boca. Deixa assim alto, meio. Peraí, bugou. Eu gosto mais de jogar com um lobo. Por que que é escrito lobo direto? Não entendo, não. Ó, bora jogar, ó. Se, eu acho que tava de noite, então vou botar visão noturna. Eu sei qual é a visão noturna. Eu não vou falar pra vocês. Porque se vocês forem jogar no computador, vocês vão ter que descobrir sozinhos. Peraí, pro. Como é que é? Eu esqueci. Peraí. Ah, lembrei. Não! Eu fiz besteira. Peraí, correr. Corre! Aí, tô correndo. É, legal, machuquei. Correr rapidão desse jeito não é bom, não. Peraí. Vai! O bicho não tá correndo. Oh, travou. Ah, agora sim, ó. Correr desse jeitinho aqui é melhor. Opa, negócio ali. Não, não. Ó. Acredito que eu fiz isso. Oh, me machuquei. Será que tem como eu pular? Pula, pula. Não dá. Agora eu não posso mais fazer nada. Eu tô morrendo aqui, ó. Daqui a pouco eu vou ser extinto. Eu vou ser extinto. Peraí. Qual é aquele negócio mesmo? Deixa eu ver os controles. Ah, os controles não tem isso aqui. Não tem isso. Tá de noite ainda? Escurão. Parece que tá de dia assim, mas é porque é a visão noturna.
O Z que era o trotar. Ai, meu Deus. Será que é isso aqui? Eu vou ver lá. Vou ver lá na Rio. Eu vou botar aqui. Cadê, cadê? Bota. Eu quero muito trotar nesse negócio. Eu não quero ficar andando lento daquele jeito, não. Vamos lá. Barulho foi esse? Um barulho aqui? Pera aí, deixa eu aumentar mais o jogo. Tá bem alto. Não, deixa assim, não. Pera aí. Tá muito alto, mas eu vou abaixar aqui. Acho que assim tá bom. Pera aí, mais um pouquinho assim. Pronto, já tá bom. Se eu botar assim, bem pertinho da minha boca, pra vocês poderem me ouvir bem direitinho. Tá tudo falando em inglês ali no coisa. Ai, esse skin aqui é bem legal. Eu queria botar esse aqui, mas tem que pagar, né? Mas no dinheiro. Ah, vou botar outro. Que é isso aqui? Oh, que é isso? Não gostei não. Vou botar aqui em cima. Que é isso aqui? Arco da cola, gravata, cola de trai. Eu não sei ler isso aqui, não. Com certeza eu tô lendo errado. Bruno, vem cá. Bruno. Bruno. Ai, meu Deus. Quê? Vem cá, ó. Ah, tá grande de nada. Deixa eu ver aqui. É, tá grande. Vou cortar.